Olá, meus amores, boa tarde. Gente, eu tô pingando que nem sei o que é um chuveiro. Fiz um vlog, né, para mostrar para vocês o que eu aprendi com a minha inscrita, né? Que eu não vou falar o nome, porque ela não deixou autorização para mim de falar o nome dela. Eu vou falar nem o primeiro, vou deixar. Mas ela sabe quem é, né? E eu falei que é sobre as bijuterias. É bem curtinho, tá, gente? É sobre bijuterias, né? Que eu comprei, amei, paguei baratinho. Elas são maravilhosas, tá muito, muito bem. Gente, tudo de bom. Ninguém disse que não é ouro, isso. Tão linda. Mas quando eu coloquei, né? Elas inflamaram minha orelha. Aí eu falei aqui no vídeo que eu ia jogar fora isso, né? Eu paguei R$ 5. Um monte de brinquinhos, uma lojinha perto de casa. Aí essa minha amiga inscrita, ela falou: "Não, Eliette, não joga fora, que eu vou te dar uma dica infalível para qualquer tipo de bijuteria, que não vai inflamar nunca mais suas orelhas." Eu fiquei feliz, aí ela passou para mim, gente. E como eu comentei, né, muitas inscritas, né, e amigas querem também, porque eu sei que muita gente tem criança, né? Às vezes vocês mesmo gostam de bijuteria. Criança, gente, bom trocar sempre de brinquinho, igual minha neta, não pode, porque coloca já inflama, né? Não dá pra comprar vários brincos de ouro, né, gente? É caro. E a bijuteria é tão baratinha, olha que fofo. Ai, caiu. Gente, olha aqui, que coisinha mais linda, tá? O outro caiu aqui pertinho, depois eu pego. Uf, eu tô pingando. Peguei já, porque senão ele some. Gente, eu gravei um vlog, mas ficou sem som. Então, tô gravando outro. Espero que agora vocês consigam ouvir a minha voz, tá? Mas é o mesmo, tá, gente? Então, ela falou assim: "Amiga, quando você comprar uma bijuteria, você pega um dente de alho, tá? Tá aqui o dentinho de alho, gente, tá vendo? E pega. É que eu já tinha feito o vídeo, tô fazendo, refazendo o vídeo de novo, né? O vlog para vocês entenderem. E pega a bijuteria, o brinco, né? E pega essa partinha aqui, gente, ó. E enfia aqui no alho, ó. Tá vendo? Ó. Essa partinha vai ficar aqui no alho, dentro do alho, enfiadinho aqui, ó. E eu fiz isso com. Olha esse brinco também, que ele é muito lindo, mas. Não dá para usar, porque pôr e tirar esses dois aqui que eu tô apaixonada, né? Que é o mesmo que tá aqui na minha orelha, que eu já fiz o procedimento do alho, deu certo, tá? É só ir fincando aqui no alhinho, ó. Tá vendo? Porque o alho, tá? Fui falar pra minha nora, falei: "Flávia, faz para Isabela, né? Que a Isabela tem bastante bijuteria, mas não dá para ela usar, né? Porque inflama a orelhinha dela." Daí ela falou: "Nossa, dona Eliette, é que o alho tem mesmo um, não sei o que, que é anti-inflamatório. Então deve ser isso." E é mesmo, gente. Eu fiz nesse daqui, tá? Dormi a noite toda feliz, sem precisar ficar tirando brinco toda hora, porque a coisa mais chata que tem é ficar tirando os brinquinhos. Ela já é pequenininha, né? Pra que tirar? Pra dormir, a não ser que fosse grandão, né? Então dormi tranquila, acordei, eles estão tudo normal, sem nada inflamado, graças a Deus. Vou deixar aqui, ó, dentro, enfiadinho nesse alinho, tá? Esse aqui eu coloquei, deixei de um dia pro outro, já tá perfeito. Dormi com ele, não aconteceu nada, graças a Deus. E esses aqui eu já vou deixar enfiadinho aqui. Vou pegar mais um dentinho de alho, né? Porque eu tenho bastante bijuteria, gente. Eu amo bijuteria. Claro que eu não tenho condições de comprar ouro, né? Porque eu gosto de variedades de brinquinhos. Eu amo variar. Se eu pudesse, eu troco todo dia. Então, eu já compro baratinho, porque assim, se perder, não tem problema, né? Mas também machucar a orelha não dá, né? E essa amiga, né? Maravilhosa, que não vou falar o nome dela, porque eu não pedi autorização para ela para isso. Mas ela é minha inscrita e minha amiga querida, tá? Eu agradeço você, amiga, por essa dica maravilhosa do alho, tá? Porque é pra. Eu não sei nem como é que fala, o que acontece aqui, que parece uma mágica, viu, gente? Pode pôr na sua orelha tranquilo que nada acontece. Olha como é que tá isso aqui, ó.
Perfeito, perfeito, gente. Eu jamais ficaria com um brinco doendo na minha orelha. Então, tá tudo aqui, ó, no alinho. Eu vou deixar dentro da caixinha, tá? Com alinho. Vou colocar os outros todos no alinho, porque não tem aquele cheiro horrível. Um cheiro normal, não dá nem pra sentir, porque é só um furinho, né, que faz no alho. E eu amei essa dica, né, e tô passando pra vocês, tá bom? É a dica do alho, né, pra não inflamar mais a sua orelha. Quando você comprar uma bijuteria assim, ó, gente, tão linda e tão baratinha, né? Eu prefiro, gente, sinceramente, 1 milhão de vezes bijuteria, porque é uma réplica, né, do ouro. Você vai comprar isso aqui numa joalheria, nossa senhora, é caríssimo, né? Você vai na banquinha ali, que nem eu fui na lojinha, gente, é muito baratinho, compensa. Ninguém vai ficar te perguntando, é ouro, é ouro. Não, não sou cigana, né, pra ter ouro. Eu acho legal quem tem, mas eu nem gosto de ouro, né, nem de nada, anéis, nem aliança, olha, gente, eu não gosto mesmo, tá? Nem corrente, tudo, se eu tiver alguma coisa em mim, pode ter certeza que é bijuteria, que eu amo. E eu tava, né, difícil pra me usar, que eu tinha que pôr já tirar logo, agora não, agora com a ajuda dessa minha querida amiga, tá? Eu já posso ficar tranquila e usar todas as minhas bijuterias. E vou repetir de novo que eu vou deixar aqui mesmo, não vai acontecer nada com as bijuterias. Quando eu vim aqui, eu tiro e já posso pôr na minha orelha, que não vai ficar com nenhum cheiro e minha orelha não vai inflamar mais, gente. Quer coisa melhor do que isso? Eu acho que não tem, né? Que dica maravilhosa dessa minha amiga, né? Nossa amiga, né? Eu vou falar o primeiro nome dela, tá? É Rosa. Rosa, obrigada, amiga, pela dica, tá? Já passei pra minha nora. Vou abraçar pra minha irmã, pras minhas irmãs, né? Pra todo mundo, né? Que vizinho, quem perguntar pra mim, ah, tá inflamando, já tem a diquinha do alho aqui, tá? E eu não vou tirar do alho, gente. Vou deixar aqui mesmo que o olhinho fique seco, mas não tem problema, ó. Ficou até mais seguro aqui. Vou pegar mais um dentinho, que eu tenho bastante aqui dentro, gente. Tem bastante mesmo, não é mentira. Olha, que bonito, gente, ó. Sem poder usar, né? Agora eu vou poder usar. Olha, gente, isso aqui é o Pai Nosso, tá? Mas ele é uma bijuteria, mas ele não parece, ele parece um ouro. Só que inflama, agora eu vou já colocar no alho. E assim, gente, tem bastante bijuteria aqui. Porque eu compro bijuteria barata, porque eu gosto de trocar sempre, né? E é isso, gente. Eu quero agradecer a nossa amiga Rosa, né, de todo o meu coração. E pedir desculpa pra vocês que o primeiro vlog que eu gravei saiu sem som, não sei o motivo, gente. Eu não sei nem mexer nesse celular que eu ganhei agora esses dias do meu marido. Alguma coisa que eu apertei errado, mas eu tô suando, que tá calor demais, gente. Meu Deus, eu tô dentro do quarto. Janela e porta aberta mesmo, sim. Eu não liguei o ventilador, né, porque senão faz muito barulho. Mas, gente, é isso, tá? Façam, não deixam de fazer, para poder aproveitar as bijuterias maravilhosas que tem, né? E todo mundo sabe que tem, mas não é todo mundo que pode usar, que acaba inflama a orelha, como é o meu caso. Agora eu tô bem tranquila, gente, de poder comprar qual bijuteria eu quiser e colocar no alinho ali e deixar, quando eu precisar, só colocar. Tá bom, gente? Faça mesmo, viu? E obrigado de novo, amiga. Muito obrigado, Rosa. Obrigado de todo o meu coração, tá? Tchau, gente. Um beijo pra vocês. Depois eu volto. Beijos.